primeiro lugar absoluta. A revolução dos comidos, porque aqui condomínio é papo popular, o programa mais irreverente do mundo comunal. Quero mandar um abraço pra você que é síndico, cara. Vem pra cá, vem aprender, tem muito insight bacana hoje. Outra coisa, você que mora em condomínio, manda um WhatsApp pro seu síndico pra ele não perder inteligência condominial aqui na TV no Brasil. Mandar um abraço pra todos os síndicos do projeto De Síndico pra Síndico. É um projeto que eu tô fazendo lá no Instagram, todas as quartas e quintas-feiras. A gente faz umas lives falando todos os síndicos. Já convido você no YouTube, na nossa playlist de síndico pra síndico. Tá sendo um papo muito bacana conhecer esse síndico do Brasil todo e aprender a se desenvolver. Porque é o seguinte, cara, você aprende é de síndico pra síndico. Então, ó, já compartilha, já comenta, chama a família e, ó, sem preocupação. Hoje tem eliminação no BBB, não tem? Mas só depois aqui, ó, do Inteligência Condominal. Cola com a gente, você vai aprender muita coisa. E você, condono? Faz sua parte no condomínio, para de encher o saco, cumpre as regras bem direitinho, beleza? Nossa, aqui nosso cameraman. Gosto muito do céu, os caras 10. Ó, eu quero falar uma coisa muito importante, que hoje eu vi uma postagem que me chamou muita atenção, cara. Como é que uma pessoa, um cidadão, trata o porteiro daquela forma, né? Xingou a porteira, tudo isso. E não é a primeira vez, é uma coisa decorrente, a gente tá vendo questão de porteiro. Ó, eu quero falar o seguinte, pessoal, esse problema acontece porque o Celso é o nosso cameraman, ele conduz a mesa ali, ele faz a coisa acontecer, ele organiza os vídeos pra gente. Então, assim, vamos começar a valorizar as pessoas que estão ao nosso redor. Todo mundo tem o seu valor no condomínio, o zelador tem o valor do seu condomínio. Você devia valorizar mais o salário de limpeza do seu condomínio, porque se tá limpo, é porque ele limpou. E eu te garanto que ele não sujou, não. Você que sujou e ele limpou. Então, vamos começar respeitar esses profissionais, cara. Não é porque o cara não tá aqui apresentando o programa que ele é menor que eu, não. Ele é tanto importante quanto eu. Cada um na sua função. Você entendeu? O Celso tá aqui, um ótimo profissional, o puto profissional tá aqui conduzindo. Então vamos começar a valorizar essas pessoas. Vamos dar valor, cara, ao zelador. Vamos respeitar o porteiro. Você pensa que você é quem, cara, pra xingar alguém? Você pensa que é quem pra humilhar alguém? Você é nada, cara. No final, todos nós vamos pro mesmo lugar. A pandemia mostrou muito isso, não adianta ter grana, cara. Se não tem leito, se não tem médico, se não tem enfermeiro, se não tem médico, não adianta nada. O que vai ficar no final é o convívio um com o outro. Então você, eu ia falar aqui animal, mas nem vai porque animal não faz isso, né? Você pensa que é quem? E eu espero que a justiça te puna de tal forma quanto você ofender essa pessoa. E lembrando, pessoal, vamos valorizar as pessoas que estão nos bastidores dos condomínios. O pessoal de limpeza, os zeladores, os prestadores de serviço também. Todo mundo merece o respeito. Todos nós merecemos respeito. E não é porque não aparece que ele não faz parte da ação, que ele não faz parte do sucesso. E nós síndicos temos uma missão de o quê? Ressaltar isso. De valorizar esses profissionais. Sabe por que a coisa acontece? Eu sou síndico profissional. Eu quase não vou lá no meu condomínio. Vou com tenho na cidade, dias marcados. Mas eu vou te falar, 70% da hora quem está lá é o zelador. Ele que resolve a parada. Então tem que estar ali com respeito e dar o valor para ele, porque ele é um profissional que dispôs a estar ali com carinho, com paixão, para fazer o melhor. E você, cara, que ofendeu o porteiro, você é mil, um bilhão, um trilhão de vezes pior, cara. Porque nenhum animal ofende outro animal. E você fez algo horrível, sem palavras, entendeu? E tá na hora de ressaltar isso. Vamos respeitar nossos porteiros. Dia após dia a gente vê casos de CE. Eu já tive um julgado comentado quando eu tô falando sobre isso, quando ele foi condenado. Semana passada, acho que daqui uns 15 dias, morreu um cara em São Paulo, se não me engano, um senhor que foi agredido por uma pessoa, né, um porteiro. E agora é esse mesmo caso. Então, tá na hora de você botar consciência na sua mão, cara. As coisas acontecem, as pessoas estão ali pra te servir, cara. Então, o mínimo, respeite as pessoas que estão no bastidor. Tô aqui fazendo esse programa, conduzindo, mas se não tivesse o Celso, nada assim aconteceria, porque eu não sei mexer em câmera, não sei mexer com programa, não sei mexer com nada. Se não tivesse a minha amiga Fernanda comentando aqui, também não teria. Se não tivesse o pessoal dando os insights dele, nada aconteceria. Então vamos começar a respeitar as pessoas, dar o valor para elas, porque as coisas só acontecem porque elas estão ali.
cada um dando a mão que as coisas vão acontecer. E a gente tem que ver que condomínio é dessa forma. Se não é porque você está nervoso, está com problema, você vai descontar da outra pessoa, não. Resolve o seu problema, cara, e trata a pessoa com respeito e dignidade, beleza? E eu tô aqui para ressaltar o trabalho do Celso, que é um cara 10, só acontece porque ele faz, literalmente, tá, pessoal? Porque eu não sei mexer, tá vendo? Então vamos tratar bem, vamos respeitar, cada um tem a sua função e nenhuma é menor que a outra, cara, nenhuma é menor que a outra. Quer comentar alguma coisa, Fernando? Fica à vontade. Não, Thiago, assim, só palmas para sua atitude. Convido o síndico, convido os membros do Conselho Fiscais para estarem aqui com a gente, porque esse programa é feito com muito, muito carinho. As pessoas que aqui participam vêm, trazem conhecimento, têm a dedicação e o compromisso de estar lidando com a realidade dentro dos condomínios e trazendo a verdade para vocês. Então, continue nos acompanhando. Estou nas redes sociais com um caso de condomínio. Segue lá, espero vocês. Valeu, Gabigão Síndico, muito obrigado, boa noite. Agora volta, quem quiser voltar para a série desse tal de BBB, agora fica à vontade, porque passou aqui, vai ficar nosso aqui na TV no Brasil, no YouTube, no Interesse Condominial. Convido você ao nosso canal, curtir, comentar, são mais de 500 vídeos com muito conhecimento bacana para você. Convido você também a estar nos ouvindo na Ativa FM 98.1, toda segunda-feira eu tô lá com a síndica Vanessa, com o meu amigo síndico Francisco da Residência Web, trocando ideia, conversando, devaneando sobre condomínio, que é o bacana. Então, ó, boa noite, bom descanso, vocês querem ter esse condominial, a revolução dos condomínios, porque, ó, aqui sim, aqui, condomínio é papo popular, o primeiro programa de rede aberta do Brasil, porque a nossa missão é revolucionar o mundo condominial para você ter uma gestão mais tranquila. Valeu, um abraço, ó, beijo no coração, amigo síndico, boa noite. Boa tarde. Absoluta!